Bom dia a todos. Como a professora Dalva já apresentou, sou Maíra. Trabalho junto com o professor Caio Jolie no projeto Biota. Mas o que eu venho trazer para vocês hoje, na verdade, é o nosso trabalho na criação e implantação da plataforma brasileira sobre biodiversidade e seres ecossistêmicos. Especificamente sobre o trabalho que a gente desenvolve com esse assunto na Mata Atlântica, a professora Simone Vieira vai falar aí. Bom, o que a gente buscou trazer para vocês aqui, na verdade, é um conjunto de informações sobre o que a gente tem feito com relação a essa plataforma nacional, para poder discutir mesmo, para vocês poderem dar sugestões, opiniões, ajudar a gente a criar essa plataforma. É mais uma ideia para um diálogo mesmo, como disse o professor Constantino na palestra dele, como uma terapia coletiva para a gente conseguir construir a plataforma juntos. Mas para vocês entenderem o contexto da plataforma, antes de começar a falar da plataforma brasileira, eu vou falar da plataforma intergovernamental, que na verdade até não é internacional, é Intergovernmental Platform of Biodiversity and Ecosystem Services, que a gente chama como IPBS. O IPBS, ele seria um equivalente ao IPCC de mudanças climáticas, só que para biodiversidade e serviços ecossistêmicos. O IPBS está no âmbito das Nações Unidas dentro de 4 programas. Programa de meio ambiente, de agricultura e alimentação, de desenvolvimento e de ciência, educação e cultura. O principal objetivo do IPBS, um objetivo geral, é conseguir trazer um conhecimento relevante, um conhecimento consolidado e relevante sobre a biodiversidade e serviços ecossistêmicos para informar os tomadores de decisão. O IPBS, um pouquinho diferente do IPCC, ele atende 7 convenções que tratam de algum assunto ligado à biodiversidade. Então, tem a Convenção da Biodiversidade mesmo, do comércio de espécies ameaçadas de extinção, do combate à desertificação, a Convenção sobre Espécies Migratórias, da Áreas Úmidas, Patrimônio Mundial e Recursos Fitogenéticos. Então, não que os trabalhos feitos no âmbito do IPBS vão focar cada uma dessas convenções, mas as atividades que são desenvolvidas no âmbito da plataforma, ela vai estar subsidiando as convenções, porque as convenções, na verdade, também, de certa forma, se comunicam e têm uma permeabilidade entre elas. Então, nesse ponto, a gente diferencia o IPCC do IPBS pela quantidade, pela diversidade de assuntos e de abordagens e discussões que é feito no âmbito da plataforma para conseguir atender essas 7 convenções. O IPBS, então, ele tem sido discutido ao longo de alguns anos, mas ele foi efetivamente criado em 2012, na cidade de Panamá. Na época, eram 94 países membros, hoje em dia são 124. A gente já teve um crescimento significativo nos 4 anos. E, dentro desses 124 países, atende todas as regiões, as 5 regiões das Nações Unidas. Bom, como é que funciona? Então? Como é que é a estrutura da plataforma? Como é que ela é operacionalizada? Né? Então, primeiro, e como órgão máximo da plataforma, a gente tem as plenárias, que são realizadas uma vez por ano, cada ano em um país. A plenária é o órgão máximo de tomada de decisão, responsável por aprovar ou não aprovar, ou fazer recomendações para o programa de trabalho. E ele faz isso através de um trabalho conjunto com dois órgãos subsidiários, que é o painel multidisciplinar de EFTA e o BIO. O painel de especialistas do MEP é quem faz toda a parte científica, técnica do programa de trabalho e das atividades ligadas, as atividades desenvolvidas pelo PBS. E o BIO faz a supervisão técnica e administrativa dessas funções do PBS, então também trabalha em conjunto com o MEP para subsidiar a plenária
que vai uma vez por ano fazer a reunião e aprovar ou não os assuntos discutidos aqui nessa esfera. Para auxiliar o binômio no MEP, a gente tem grupos de especialistas para cada diagnóstico que está sendo executado e grupos de especialistas para as forças-tarefa também. Tanto o grupo de especialistas para os diagnósticos quanto as forças-tarefa, eles são montados com especialistas de diversas áreas do mundo inteiro e esses especialistas são selecionados pelo MEP. Aqui as pessoas podem ser tanto indicadas pelos seus governos quanto por instituições às quais elas pertencem, e aí ele passa por uma avaliação e o MEP aprova ou não a participação das pessoas que foram indicadas para participar. E a mesma coisa para a Task Force. Uma vez que acabou o trabalho para o qual as pessoas foram selecionadas, tanto aqui quanto aqui, o grupo é desfeito. Tá? E para subsidiar, né, para dar todo o suporte técnico, toda a assessoria, enfim, toda essa estrutura anterior que eu mencionei para vocês, a gente tem o secretariado, que atualmente está localizado no campus da ONU, em Bonn, na Alemanha. Bom, para que o PBS tem essa estrutura? Basicamente, para fazer cumprir quatro funções às quais eles se comprometeram, às quais eles acharam importante e decidiram que deveriam ser as funções do IPBS, as funções-chave do IPBS. A primeira é a realização de diagnósticos regulares, tanto diagnóstico global quanto regional ou temático e temático, sobre os temas biodiversidade e serviços de ecossistema. Uma outra função. É aqui que o grupo de experts entra. Então, é para cumprir essa função de PBS que são montados os grupos, tá? Só para localizar o grupo. Bom, a segunda função do IPBS é catalisar esforços para geração de conhecimento. Então, uma coisa bem importante que precisa ficar clara para vocês é que a plataforma ela não tem a função de fazer pesquisa. Ela tem a função de analisar, de julgar, de fazer recomendações e identificar as lacunas de conhecimento sobre os temas que envolvem biodiversidade e serviços ecossistêmicos. Mas ela não gera novo conhecimento. Ela pega a literatura que está disponível, tanto a literatura científica de retorno para o país, quanto a literatura que a gente chama de literatura cinza, que seria teses, dissertações, livros, capítulos de livros. Recentemente, o Instituto Socioambiental, só para dar um exemplo para vocês, publicou um livro que eles fizeram com os Yanomamis sobre tipo de alimentação, se eu não me engano. Isso é um conhecimento que a única forma da gente conseguir ter acesso a ele é através dessas publicações. Então, por isso que o IPBS, e aí vocês vão ver também que a plataforma brasileira incorporou essa literatura cinza como uma fonte importante de informação para avaliação dos temas da plataforma. Então, quando a gente fala que o IPBS catalisa a geração de conhecimento, é porque uma vez que as lacunas foram identificadas, ele fala, bom, então está faltando informação nessa área, tem tais pessoas que trabalham com isso, a gente tem tais pessoas que pretendem financiar, então eles tentam, através da força-tarefa de capacitação, eles tentam unir as duas coisas. A outra função da plataforma é identificar ferramentas ou metodologias que sejam relevantes e que facilitem também os produtos para promover esse desenvolvimento e a interface política. E capacitação. A capacitação aqui envolve desde, por exemplo, da disponibilização de bolsas para jovens pesquisadores que querem começar a participar da plataforma, mas que se fosse só pelo currículo, talvez não fossem selecionados pelo MEP, comparado aos pesquisadores seniors que têm menos publicação e tal. Então, ele dá essa possibilidade para os jovens pesquisadores. E também, como a capacitação aqui também entra
parte de como utilizar o conhecimento que foi gerado dentro da plataforma, como colocar isso em prática. Então, a capacitação dos dois extremos. Bom, então, para cumprir essas quatro funções aqui, o painel multidisciplinar trabalhou durante um ano e meio, mais ou menos, junto com o suporte do Biro, para poder construir o programa de trabalho de 2014-2018, que foi aprovado na segunda plenária do PBS, em 2013, na Turquia. Esse programa de trabalho, inicialmente, ele tinha 14 produtos que o MEP se comprometeu a entregar. E, na época, a plenária não só aprovou os 14, como colocou mais 4 produtos que eles julgaram importantes para compor o programa de trabalho e para serem entregues, então, até 2018, quando acaba esse programa e tem início o próximo. Bom, então, o programa de trabalho, ele inclui, ele tem 4 objetivos. O primeiro é estreitar a relação entre a parte de ciência política para a implementação das funções-chave do IPBS, as 4 funções que eu mencionei agora. Os objetivos 2 e 3 é a realização dos diagnósticos regionais e globais ou diagnósticos temáticos e metodológicos. Os diagnósticos globais e regionais, ok, são diagnósticos de biodiversidade e serviços ecossistêmicos, mas um exemplo aqui de diagnóstico temático é o de polinização, que acabou de sair, um diagnóstico de polinização que acabou de ser aprovado em fevereiro, na última plenária em fevereiro, que trata sobre a questão da polinização, polinizadores e segurança alimentar em global. Está disponível no site do PBS, tá? Ele é composto geralmente por dois blocos, um sumário executivo, que é um resumo de tudo, com recomendações e é o documento mais acessado, de mais fácil acesso, na verdade, para os tomadores de decisão, e depois você tem um documento de 800 páginas na íntegra, escrevendo e detalhando cada um dos itens do sumário. E aí, como base, aqui a gente tem como objetivo 4 é a comunicação e avaliação das atividades da plataforma, dos produtos, enfim. Essa questão da comunicação, ela pode parecer bem básica e às vezes nem tão importante a gente mencionar como um objetivo da plataforma, mas sem ela, sem esse objetivo e ou executando esse objetivo de uma maneira não muito apropriada ou muito eficiente, a gente não consegue pôr em prática nada disso do que foi abordado aqui em cima. Tá, então, só para ter uma noção, quantos de vocês já ouviram falar sobre o PBS? Levanta a mão, por favor. Até um pouco mais do que eu já tinha... Um pouco mais até do que eu esperava, mas ainda assim é muito pouco. Então, isso tem sido um problema grande dentro da plataforma, essa divulgação, essa comunicação, e como é que a gente faz isso aqui chegar até os tomadores de decisão, que é o objetivo final. Porque, na verdade, sem isso aqui, sem a gente conseguir chegar nos tomadores de decisão, na verdade, o PBS praticamente não se torna efetivo, vamos dizer assim. Bom, dentro do programa de trabalho, então, tem esses 4 objetivos e dentro de cada objetivo, de 3 a 5 produtos que devem ser entregues para os objetivos serem cumpridos. Aqui eu quero destacar o objetivo 2, que vai tratar especificamente dessa interface ciência política, através dos 3 produtos, o diagnóstico regional de biodiversidade e serviços ecossistêmicos. Então, esses diagnósticos regionais, eles vão subsidiar o diagnóstico global. Então, eles começaram antes, eles já estão em andamento, né? Agora, inclusive, em julho teve uma reunião do Regional Américas, em Bogotá, se não me engano, e agora eles estão em Bonn, na Alemanha, também fazendo a primeira reunião do diagnóstico global. Então, os regionais começaram antes porque a ideia era subsidiar o global com as informações que foram levantadas regionalmente. Mas, embora a gente faça diagnósticos globais e regionais, o IPBS ele vai atuar especificamente quando os países que são signatários da plataforma
começarem a colocar em prática nas suas regiões, no seu país, o que foi abordado aqui. Então, o IPBS se destaca, embora não, dentro da abrangência do IPBS, eles não façam os diagnósticos nacionais ou os diagnósticos, as plataformas nacionais, porque né, não vem apenas para isso, eles recomendam fortemente que isso seja feito, porque é onde a gente vai conseguir, de fato, influenciar as políticas públicas e fazer acontecer aquilo que foi discutido na plataforma intergovernamental. Então, pensando nisso, e também considerando o fato de que o Brasil é o único país dos 124 signatários que possui brasileiros em todas as esferas do IPBS, nos diagnósticos regionais, globais, temáticos, força-tarefa e meta. Então, é o único país que tem representante em todas as esferas do IPBS. Então, por conta disso, e também por conta de fazer parte do painel de especialistas e da força-tarefa de capacitação, o professor Jolie começou, ano passado, a fazer uma série de pequenas reuniões contatando esses brasileiros que já faziam parte, para tentar juntar todo mundo e fazer o que, na época, seria o diagnóstico brasileiro. A primeira reunião desse grupo foi em novembro do ano passado, numa cidade próxima a São Paulo, capital. E, desde então, esse grupo que participou dessa primeira reunião e que participa do IPBS, se formou como um grupo de trabalho dentro da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Essa foi uma forma que a gente encontrou de tornar a plataforma, o diagnóstico, que na época era só para fazer o primeiro diagnóstico de biodiversidade, fazer uma coisa que tivesse uma abrangência nacional. Então, dentro do guarda-chuva da SBTC, a gente consegue ter essa abrangência nacional. Inicialmente, esses trabalhos estão sendo desenvolvidos com recursos do programa Biota FAPESP, que a professora Dalva mencionou, e também com recursos da Fundação Brasileira para o Desenvolvimento Sustentável, cuja sede é no Rio de Janeiro. Então, esses dois representantes, na verdade, desses dois programas acabaram ficando com a secretaria, vamos dizer assim, a secretaria executiva que a gente veio a transformar em, a ser a plataforma brasileira. Tá? Bom, então, para a gente conseguir, na primeira reunião, nosso objetivo era definir integrar os capítulos, porque nos diagnósticos globais e nos regionais, eles são divididos em 6 capítulos, que eu vou mencionar daqui a pouco. E as pessoas que participam de um capítulo não necessariamente têm conhecimento sobre o que é abordado no outro capítulo. Então, para ter essa integração, para a gente conseguir trabalhar de uma forma horizontal entre todos os participantes, a gente decidiu, então, colocar essa parte aqui como uma parte importante da nossa reunião. Além do fato de ter responsabilidades, coordenadores, coordenadores de capítulo, os métodos que vão ser utilizados para fazer essa abordagem, como que a gente vai obter recurso, porque a gente tem no Brasil o painel brasileiro de mudanças climáticas. E quando o grupo foi montado, ele foi montado para fazer um relatório sobre mudanças climáticas no Brasil. O relatório foi feito com muito sucesso, mas ele se encerrou nele mesmo. Ele não teve uma continuidade. Então, como algumas pessoas participavam dessa plataforma de mudanças climáticas e estão participando agora do da biodiversidade, eles trouxeram esse ponto como um ponto que precisava ser avaliado para ver se tentasse mudar. Por isso, quando a gente colocou aqui recursos, é pensando numa atividade a médio e longo prazo desse grupo. Tá? Bom, como resultado, então, a gente entendeu, o grupo entendeu, que alguns pontos seriam necessários ter como pano de fundo para permear toda a discussão e todas as atividades que foram desenvolvidas ou que estão sendo desenvolvidas pelo grupo. O primeiro deles, e que já foi mencionado pelo professor Constanza, é
professor falou, são 17 objetivos, 16 temáticos e um transversal. Eles começaram a ser discutidos, começou a se falar da importância deles durante a Rio Mais 20, mas eles foram, de fato, aprovados dentro da Agenda 2030, em setembro do ano passado, pela Assembleia das Nações Unidas. E eles foram estabelecidos como um desdobramento e uma complementação dos objetivos de desenvolvimento do milênio, que foram elaborados no início dos anos 2000. Então, como desdobramento, eles fizeram então esses objetivos do desenvolvimento sustentável. O principal desafio que eles indicam dos objetivos é erradicar a pobreza extrema em todas as suas esferas. Eles colocam isso como o objetivo mais difícil, o maior desafio para a gente, de fato, ter um desenvolvimento sustentável. Outro item que a gente colocou como importante para ter como um pano de fundo das discussões da plataforma brasileira é The Economic Top Ecosystem and Biodiversity, que, melhor do que eu, a gente pode trazer essa discussão com o professor Constança, com a professora Aida também e com os outros membros da mesa redonda tarde. O Natural Capital Protocol é um protocolo, uma iniciativa internacional também, é um protocolo estabelecido, se não me engano, ele foi lançado em abril, acho, desse ano, foi esse ano. A gente ainda está, como a nossa reunião foi em novembro do ano passado, esse Natural Capital Protocol a gente ainda está estudando, avaliando, é um protocolo grande, feito com mais foco para as empresas, para as indústrias, para os negócios. E é um documento grande, a gente ainda está avaliando de que forma ele vai integrar as atividades que a gente está desenvolvendo. E aí, como o professor também já falou na palestra dele, um ponto bem importante nesse plano de fundo que a gente está chamando é o tripé social, econômico e ambiental para se alcançar o que a gente chama de sustentabilidade. Tá? Bom, com relação à terminologia que a gente decidiu também na reunião, diagnóstico, então, é fazer um levantamento de toda a literatura disponível, como eu falei, não só o refrão do pai, mas também a literatura cinza, e fazer uma análise, uma síntese, um julgamento desse levantamento para indicar lacunas, para indicar o que é que a gente não pode afirmar com certeza, porque ainda não tem informações suficientes sobre o assunto, o que é que a gente pode afirmar, mas ainda não tem muita segurança, ainda precisa ter mais informações, enfim, é esse tipo de julgamento que a gente está falando. O IBDS e, consequentemente, a plataforma brasileira, elas não têm a função, os documentos que são elaborados nesse ano, não têm a função de ser prescritivo. Ou seja, a gente não vai dizer faça isso, faça aquilo, tem que ser de tal forma não vai funcionar. A gente faz recomendações, olha, se você fizer isso, de acordo com o que a gente tem na literatura, as informações são fortes o suficiente para dizer que não vai dar muito certo. Mas são recomendações. A gente não pode prescrever nada, a gente não pode determinar nada. Tá? Então, o julgamento é nesse sentido, de fazer as recomendações. Bom, aqui só para dizer, né, a gente usa a definição de biodiversidade que é encontrada lá no Millennium Ecosystem Assessment, de variabilidade de todos os organismos vivos, macro e micro-organismos, diversidade inter e intra-específica e a diversidade dentro e entre também sistemas naturais. Esses serviços ecossistêmicos são os benefícios que as pessoas obtêm dos ecossistemas. Bom, com relação aos capítulos que eu falei para vocês, né? Então são 6 capítulos. A priori, a gente quer seguir na plataforma brasileira a mesma estrutura utilizada nas plataformas regionais e a global. Por quê? Porque o nosso objetivo é que o material produzido aqui sirva como subsídio para o desenvolvimento da plataforma regional. Tá? Então, é como se a gente tivesse
uma chance a mais de dizer o que é que a gente está fazendo aqui no país e de contribuir de fato para o diagnóstico regional. Bem, de produção geral, como é que está a situação de biodiversidade, serviços ecossistêmicos e bem-estar humano no Brasil? O que é que a gente tem de pontos positivos, negativos, experiências já de sucesso ou de insucesso? E ele vai ser um resumo do que vai ser abordado nos outros 5 capítulos. O segundo capítulo está ligado diretamente à qualidade de vida e o benefício percebido pelas pessoas, os benefícios naturais percebidos pelas pessoas. Aí vai entrar com mais detalhes nessa questão. Capítulo 3 é status, tendências e futuro da biodiversidade de serviços ecossistêmicos. Então, de fato, assim, como é que está essa situação no Brasil? Como é que, pelo que a gente tem hoje em dia, de mudanças climáticas, de fragmentação de hábitat, o que é que a gente pode esperar? Quais são as tendências a partir desse cenário atual que a gente tem? E o que é que a gente espera para o futuro a partir desse cenário também? O capítulo 4 já é bem específico dos vetores que estão levando, os vetores diretos ou indiretos que estão levando essas mudanças. O capítulo 5 é já uma análise integrada em diferentes escalas dessa interação da sociedade com o ambiente. Então, como é que isso funciona, como é que isso se integra em diferentes escalas. E o último capítulo são as opções para governança, que inclui arranjos institucionais, as sugestões que a gente vai, que vão emergir, né, dos capítulos anteriores, ou enfim, as recomendações. Eu vou entrar todos aqui especificamente e mais detalhadamente nesse capítulo. Outro ponto importante também. Ponto importante para a gente discutir, que na verdade que a gente discutiu, é como é que a gente vai fazer esse levantamento. Qual vai ser, ou quais vão ser as nossas unidades de análise. Aqui difere um pouco do diagnóstico da plataforma intergovernamental. Porque na plataforma eles vão fazer uma abordagem a partir dos biomas. Aqui, pelo menos, com exceção de um capítulo que eu vou mencionar depois, todos os outros 5 capítulos a gente vai fazer da seguinte forma. Quais são as grandes categorias de bem-estar humano? E a gente vai, a abordagem vai começar assim. Quais são as grandes categorias de bem-estar humano? Depois, quais são os serviços ecossistêmicos que direto ou indiretamente, ou mais forte, ou enfim, mais fraco, mas quais são os serviços ecossistêmicos que vão sustentar essas grandes categorias de bem-estar humano que a gente mencionou lá no primeiro recorte? E depois a gente chega nos biomas. E aí, dentro de cada bioma, a gente vai abordar o serviço ecossistêmico que sustenta aquela categoria de bem-estar humano que a gente está tratando. Por que a gente resolveu fazer isso? Porque a gente ficou discutindo bem intensamente qual era o objetivo, para que a gente estava fazendo esse trabalho e o que a gente queria com ele, o que a gente espera, que função que a gente espera que o diagnóstico cumpra quando a gente entregar, qual vai ser a função dele. Então, a gente ficou discutindo bastante tempo e a conclusão foi, bom, a gente quer que de fato, pode ser bem utópico, mas é, né, o que a gente resolveu, a gente quer que de fato ele sirva como instrumento de consulta para os tomadores de decisão. Se ele vai ser um instrumento de consulta para os tomadores de decisão, a gente ficou pensando que era muito mais palpável, era muito mais fácil o tomador de decisão chegar no documento a partir do problema que ele está enfrentando na região dele. Por exemplo, segurança alimentar. Então ele fala, bom, eu quero trabalhar mais intensamente aqui nessa questão da segurança alimentar na minha região. Então ele pega o documento e vai direto na segurança alimentar para ver o que é abordado, para ver como é que é tratado, para ver o que são os serviços ecossistêmicos que podem garantir direto ou indiretamente essa categoria de bem-estar. Enfim, é uma abordagem que já tinha
final, que eles decidiram não fazer por conta da complexidade. A gente está arriscando tentar, a gente propôs isso como método, não sabemos ainda se vai dar certo, porque talvez a gente não consiga fazer isso tão detalhadamente, mas a gente resolveu que a gente resolveu tentar. E só aqui para vocês entenderem, depois das categorias de violência, quando ela vai comparar em violência terrestre, da faixa continental, marinha, região bacia, tá? Mas entra nas subdivisões depois do bioma. Bom, o que tem como produtos? O que é que a gente combinou, né? O que a gente resolveu sobre os produtos? Então, o primeiro produto que a gente já concluiu da parte do ponto de vista do grupo são as contribuições para o diálogo intersetorial e a construção do diagnóstico brasileiro. O que a gente quer com esse diagnóstico não é fazer um documento feito só por um grupo de cientistas e agora é isso, entregamos e fomos. Porque a gente acha que isso não vai ser muito efetivo, não vai, na verdade, alcançar o que a gente acha que é importante, que o grupo está achando que é importante e que são as recomendações também da plataforma intergovernamental. Então, a gente teve uma abordagem com esses métodos que eu falei para vocês. A gente preparou um documento de 20 páginas e a gente elencou três grupos setoriais, mais um que eu já vou explicar, para poder ir conversar com eles e construir esse diálogo com todas as partes interessadas para o diagnóstico. Então, na verdade, é um documento que a gente fez, agora a gente vai conversar com esses grupos focais e aí sim o diagnóstico vai começar a ser feito. Então, olha, os grupos focais são organizações não governamentais, agronegócio, indústria, empresas e governo. Na verdade, se eu não me engano, aqui a gente separou em agronegócio especificamente empresas e indústrias em geral e governo. Então, com esse documento na mão, a gente vai começar a construir, ele é um documento assim, base para iniciar as discussões com essas esferas aqui, para daí começar a construção do nosso diagnóstico. A previsão de entrega do diagnóstico é em 2018. Essas reuniões a gente vai começar a fazer esse ano ainda, provavelmente em meados de outubro, tá? Na segunda quinzena de outubro a gente começa a fazer essas reuniões. E o diagnóstico em si a gente entrega em maio de 2018. E aí que eu falei, os três grupos focais mais um, porque a comunicação entra como uma parte importante dentro do nosso trabalho e, como eu falei para vocês, é a base, é o objetivo básico da plataforma intergovernamental também. A primeira ação que a gente fez nesse sentido é a criação do nosso site, que vocês podem acessar. É um site simples, o objetivo dele é ser o mais simples possível, mas que contém informações que de fato vão ser relevantes para as pessoas que querem começar a trabalhar com o assunto. É um site que foi feito recentemente, ainda está em construção, então todas as sugestões críticas são bem-vindas. E a gente vai fazer uma reunião com alguns setores da imprensa brasileira para poder tentar definir com eles e buscar o auxílio deles para a gente conseguir uma estratégia de comunicação na plataforma. Então, aqui é só a falha visual do nosso site. Bom, atualmente, somos 28 pesquisadores, sendo 22 sêniores e 6 juniores. Desses 22 sêniores, todos fazem parte do IPDS também. Tá? Todos participam de alguma esfera da plataforma intergovernamental. E desses 6 aqui, 2 fazem parte também de alguma esfera da plataforma intergovernamental. Aqui é uma. Eu coloquei essa figura para mostrar para vocês que a gente não tem balanço ainda por região, a gente está buscando isso. A questão de balanço por região e por gênero é uma recomendação, na verdade é uma recomendação das Nações Unidas, tá? A gente precisa reequilibrar isso, a gente já está trabalhando nesse sentido,
Mas só para justificar por que a gente tem tantas pessoas do Sudeste, né, principalmente de São Paulo, é porque, como eu falei para vocês, esse grupo aqui é o grupo de pessoas que já participavam da plataforma intergovernamental. Então, como uma forma inicial de a gente dar esse impulso, a gente chama as pessoas que já faziam parte, e aí tem esse desbalanço. Mas a gente já está trabalhando. Na verdade, inicialmente não tinha ninguém do Nordeste, tinha uma pessoa só do Centro-Oeste. E aí, a partir desse ano, a gente já conseguiu trazer mais pessoas, tá? Mas é importante dizer também que esse grupo aqui, a gente está chamando do grupo COR, o grupo central, é o grupo inicial, é o grupo que coordena a plataforma. Mas para o desenvolvimento do diagnóstico, a gente vai ter 8 pessoas por capítulo. Então, esse número de pesquisadores aqui, 28, vai aumentar para mais ou menos 50. E aí é onde a gente vai ter esse balanço aqui, essa distribuição um pouco mais equilibrada. Atualmente, a gente está com um projeto aprovado pelo CNPq, desde janeiro desse ano ele está aprovado. Então, é um projeto que vai de 2016 a 2018, por isso a entrega do nosso diagnóstico em 2018. Na verdade, a gente já tinha pensado nisso inicialmente, porque a gente queria que o nosso diagnóstico brasileiro já entrasse como uma base para o diagnóstico regional e global. Mas não vai dar tempo, então a gente está fazendo como uma primeira experiência, mas a gente não teve a data de 2018 até para aproveitar o ensejo de todo o IPBS que vai estar finalizando e aprovando os seus diagnósticos regionais e globais. Vai ser mais ou menos mais? Como eu falei para vocês, a gente está organizando então as reuniões com o grupo COFAI. Aqui até a gente aceita, não sei se pensaram que não é oportunidade de a gente trazer para a mesa redonda, mas se a gente, alguém tiver alguma ideia, quiser falar comigo no intervalo, eu vou estar aqui até amanhã à noite. Então, traz ideias, pessoas, organizações, instituições, grupos que vocês acham que seria importante estar participando com a gente para o desenvolvimento da plataforma, tá? A gente está organizando a segunda reunião de autores. Essa segunda reunião já é para estar incluso os demais autores, estão complementando aqueles 50 que eu falei para vocês, mais ou menos 50. Deve ocorrer. Eu não sei, a gente acha que não vai conseguir fazer isso ainda esse ano, porque vai ter reunião com os grupos focais e vai ter a Convenção da Diversidade Biológica em dezembro, e a gente está querendo participar, então talvez a gente não consiga para esse ano fazer a reunião, mas se não for agora, entre novembro e começo de dezembro, vai ser em janeiro. E agora, de fato, como eu falei para vocês lá no começo da palestra, a priori a gente vai fazer o diagnóstico de biodiversidade. Mas com a experiência das pessoas que participaram dos grupos de mudanças climáticas e trouxeram essa demanda para agora, a gente preparou um documento bacana, foi um esforço intenso, e o documento se encerrou nele mesmo. Então, se a gente quiser, se a gente se propor a fazer o diagnóstico brasileiro em ponto, primeiro, ele precisa de revisões constantes, pelo menos a cada 4 ou 5 anos. Segundo, se a gente fizer o diagnóstico e o grupo acabar e o grupo vai se desfazer, a gente não vai ter vamos dizer assim, uma tentativa, pelo menos, de implementação desse diagnóstico. Então, a gente tem que deixar de ser um diagnóstico e passar a ser uma plataforma mesmo, uma plataforma nacional de biodiversidade e serviços ecossistêmicos, feita e desenvolvida de acordo com os princípios da plataforma intergovernamental. Com isso, a gente definiu uma missão, que é produzir, então, essas sínteses regulares do melhor conhecimento disponível sobre biodiversidade, serviços ecossistêmicos e a sua relação com o bem-estar humano, né? Pensando em coisas permeáveis entre esses três pontos. E, além disso, promover o diálogo com diferentes setores da sociedade. Porque a gente, como eu falei, a gente acredita que a construção do diálogo ele não pode ser unilateral, senão a gente já vai de novo. Não vai cumprir a função ao qual a gente está se propondo.
A nossa visão, então, é ser referência na gestão das universidades, ser referência como uma estratégia no modelo de desenvolvimento socioeconômico do Brasil. E os nossos valores, é colaboração, ética, transparência, integridade e respeito pelas universidades. A gente tem que colocar aqui nos nossos valores exatamente aquilo que a gente quer fazer durante a construção, as construções dos diagnósticos que a gente vai fazer no âmbito da plataforma brasileira. Há uma lista de alguns sites, então, Plataforma Brasileira, Biótica, Fundação de Desenvolvimento Sustentável, IPBS. Para quem tiver interesse, tempo, quiser se aprofundar um pouquinho mais sobre o que é o IPBS, sobre os trabalhos, no site da plataforma tem uma aba, Recursos. E nessa aba tem uma série, agora eu já estou acho que no quarto webinar, são palestras de 1 hora, com apresentação de slides das pessoas que trabalham na plataforma. E aí vai detalhando item por item, qual é o conceitual teórico, como a plataforma se desenvolve, quais são os métodos de análise dos trabalhos, enfim. E o último webinar é sobre o diagnóstico temático de polinização, que foi o primeiro diagnóstico que já foi feito e aprovado pela plenária em fevereiro no âmbito da plataforma de governamental. Como é que a gente está divulgando isso aqui? Através do Facebook do programa Biota e também do Twitter. Tá? Então, é a forma que a gente encontrou está divulgando, a gente ainda não tem. É uma coisa que é importante mencionar. É que todo mundo que participa, tanto da plataforma intergovernamental quanto da brasileira, são pessoas convidadas ou indicadas, desculpa, convidadas que se dispuseram a trabalhar e são voluntárias. Elas têm as despesas pagas pelos grupos, mas não o trabalho delas pago. Então, é tudo atividade voluntária. Então, por conta disso, a gente não tem uma pessoa específica para ter o site, um Facebook ou um Twitter da plataforma que a gente usa o programa Biota. Obrigada.